alguém gritando. Espere! É o Sindri! Pode matar uma coisa grande assim? Se nós o desequilibrarmos... Posso distrair ele. O que está fazendo? Nós temos que ajudar. Vá pela direita. Ache um ano. Espere meu sinal. Obrigado. Ei, coisa feia! Aqui! Yeah.
plano. Abaixe o guindaste quando eu mandar. Eu não sei como essa coisa funciona. Não interessa. Prepare-se. Uau! A gente conseguiu! E você? Ah, mas ninguém mata um dragão há muitos séculos. Desde o grande abate das Serpes. E se não estou enganado, fizeram isso por mim. Está enganado. O dragão estava no caminho, só isso. Pode negar se quiser, mas você me salvou. E isso deve ser compensado. O que é isso? Flechas trançadas de visco, mais firmes que rendam, com o peso perfeito. Ah, obrigado. Tá bom. Espera. Isso não. Vocês viram meu irmão de novo? Sim. Ele falou que você perdeu o talento. E que eu sou egoísta. Não, imagina. Que eu prefiro aparência. Não, do que praticidade. Que sou pretensioso. Não, e tenso. Inquieto. Eu sei o que ele pensa, mas eu não ligo mais. Queima isso. Não tenho tempo para isso. Não. Espera. Eu tenho uma ideia melhor. O quê? Só quero uma presa daquele dragão. Cuidado onde você pega. Ah, esquece. É tão nojento. Tão nojento. Olha esse cheiro. Perfeito. Isso vai servir. Então, eu não vou encostar nisso. Segura pra mim. É só passar isso na corda do arco do seu filho. Vai na minha. Atreus, o arco. Duas vezes já basta. Ah, com cuidado. Uau. Ah, claro. Agora você gostou. Como que eu posso explicar? Eu acrescentei um novo padrão vibratório às fibras da corda. Mirar na seiva endurecida da árvore do mundo. Pelo jeito você entendeu sozinho. Só...